Não. Pessoal, desculpa o barulho. Camisa linda. Tá ficando assim. Então vamos desenhar mais. Tem dois pão aí que o Matheus trouxe aí. Pra mim você leva. Thank you.
lembro, não. Ele chegou de novo. Com ele. Pela direita. Abertura de bola com o Elber. Olhou para a área. A bola acabou desviando ali. No Carlos Renato. O Elber pediu. O toque de mão. A arbitragem não deu. Tricolor pressionando. Tem a vantagem, mas não quer saber de administrar a vantagem. Bahia quer vencer o jogo. Emerson. Filho da Dona Meire, morador de Aquilas Margaridas, vizinho do Fazendão, lá de Tinga. Um abraço para todo mundo de Tinga, de Aquilas Margaridas.